E olha, vamos mudar de assunto aqui no RF com você. Neste mês, em algumas cidades do país, acontece o tão aguardado Restaurante Week, que é uma forma de conhecer bons restaurantes pagando um valor único, gente, bem baixinho. Para explicar mais sobre, né, sobre esse assunto, a gente mandou até um restaurante a repórter Cassiene Alves para mostrar. E é claro, vai experimentar também um prato aí do cardápio, que eu já tô sabendo, né, Cassi? Mesmo, viu? Já estou aqui sentindo um cheirinho maravilhoso, Roberta. Não vejo a hora de poder experimentar essa delícia. Eu dei uma espiadinha lá e realmente o prato, olha, tá ficando muito bonito, viu? Olha só, eu tô aqui então no restaurante O Beiju, que participa, né, desse festival. Essa é a nona, né, 19ª edição da Campinas Restaurante Week, que tem esse objetivo de trazer, né, o público para conhecer diversas iguarias, temperos também. Então, esse evento, né, ele vai contar aí com vários menus, mas esse restaurante, ele só está trabalhando com o jantar, né? Então, é o prato principal, tem a entrada, prato principal e também a sobremesa por um valor fixo, mais acessível. Então, ele tem esse objetivo de trazer o público para conhecer sabores diferentes de outras regiões também. A gente vai conversar agora então com o Iago Rodrigues, ele que é gerente de operações, ele vai poder trazer pra gente todas essas informações desse festival. Obrigada pela sua participação. Fala pra gente, como que tá a expectativa aí para essa edição? Tá diferente da edição passada? Tá de volta agora, né? Essa é a 19ª. Explica pra gente o que o público vai encontrar aqui. Com certeza. Boa tarde, pessoal. Tudo bem? Bom, prazer, né, estar participando desse festival, que esse ano já com certeza apresenta uma desenvoltura totalmente diferente do ano passado, né? A gente que participa, nós aqui de todo o staff do restaurante, tem acompanhado os números e a gente tem feito uma captação muito melhor do que o ano passado, né? Então, quando a gente faz uma medição, uma aferição aí dos números, a gente tem um resultado bem diferente e com certeza a visibilidade do festival, ele traz pra gente uma captação muito maior, né? Então a gente nota o volume, a gente nota a capacidade do restaurante sendo atingida aí com maior facilidade dentro do festival do que fora. Então ele tem cooperado bastante para ajudar a gente a atingir melhores resultados aqui, com certeza. Esse restaurante, ele fica dentro de um empreendimento hoteleiro, né? Então o Beiju, ele tá aqui dentro do IM, né? IM Design Hotel. A gente fica aqui na rua Alecrins. E hoje a gente tem capacidade de pessoas sentadas, mais de 60 lugares, mas atendemos eventos, então a gente tem um espaço privativo também para realizar algumas reuniões, alguns eventos dentro do espaço. E dentro do restaurante, dentro do hotel, a gente também tem outros espaços destinados à parte de alimentos e bebidas, né? Mas especificamente o Beiju, ele faz toda a produção não somente para o restaurante do Festival Week, mas ele também atende café da manhã, atende almoço e agora, dentro dessa edição, atendendo a parte de jantar, né? Fora o Restaurante Week, a gente tem o menu à la carte, que a gente funciona durante as noites, né? Atende durante as noites. E aos almoços a gente tem o menu executivo, tá? E nesse festival, Iago, conta pra gente sobre as especialidades, né? O que o público vai encontrar, então, nessa edição? Desde ali a tradicional comida brasileira, passa também pela italiana, argentina, mexicana, japonesa e até os pratos autorais também. Então, essa é uma expectativa de público grande para trazer esses pratos, mas com preço acessível, é isso mesmo? De entrada, prato principal e também sobremesa. Exatamente. Hoje, no nosso menu executivo, a gente tem uma opção mais limitada, né? E eu dou como referência o executivo, porque à noite a gente fez uma mescla aí de produtos de qualidade, especiarias pensadas com bastante carinho dentro desse menu,
que aí fica bem acessível para quem vem de fora e pode conhecer o nosso restaurante. Então, o Beiju hoje, ele tem uma simbologia brasileira, ele pensa em bastante, muitas iguarias brasileiras. Então, o nosso menu, ele foi todo pensado em trazer essa brasileiridade para a nossa realidade, para o nosso menu, que foi tão carinhosamente pensado. Então, a gente tem algumas opções de entrada, são 4 opções de entrada, 4 opções de prato principal também, 3 opções de sobremesa. Alguns desses pratos hoje já compõem o nosso menu, eles foram redesenhados e criados para poder atender o Festival Week, né? Mas para a gente manter e seguir essa mesma linha, né? Então, temos produtos de qualidade, né? Assim como o ancho, que participa do menu, por exemplo. Pratos mais simples e também carinhosamente pensados, como o frango de Lena, que ele tem aquele temperinho de mamãe. Então, é um menu bem saboroso, vale a pena conferir. A gente recomenda que venham mesmo. O festival, ele vai até o dia 14 de abril, já sentiu a movimentação aí no restaurante desde o início, né? A expectativa, então, até o dia 14 é que o pessoal conheça, de fato, não só aqui esse restaurante, mas as outras iguarias aqui também que fazem parte desse festival. Os preços variam aqui de R$ 54,90 a R$ 109,00, dependendo aí de qual for a classificação desse prato, né, Iá? Exatamente, né? A gente tem uma expectativa aí de atender mais de 400, a vender, na verdade, mais de 400 pratos, né, do pacote, porque cada menu que a gente vende são 3 pratos, mas a gente pretende atender mais de 400 pessoas e superar os números do ano passado, né? Então, a ideia é que, além da gente conseguir fazer essa captação esse ano e ter melhores resultados, né, para este ano, a gente também pretende agradar mais os nossos queridos clientes, né? E hoje a gente está com um preço de venda de R$ 89,90 para o jantar, que inclui, como as regras do festival prediz aí, a entrada, o prato principal e a sobremesa. Então, realmente é um valor acessível pelos itens que a gente tem colocado no menu. Vale a pena conferir, tá bem gostoso. E agora vamos falar um pouquinho sobre o carro-chefe. Tem algum prato assim que o pessoal tem pedido mais aqui durante esse festival? Qual que é o carro-chefe mesmo que tem saído mais? O que atrai aí os paladares? Tem sim, com certeza. As entradinhas estão fazendo bastante sucesso, mas o nosso bolinho de cupim tá assim sensacional. Mas os pratos principais, o frango de Lena e o ancho, eles estão assim batendo recorde. Quando a gente pensou em colocar o frango, a gente ficou um pouco inseguro, falou, poxa, vamos colocar um frango para competir junto com o ancho, mas eles estão vendendo bastante, o pessoal tem escolhido bastante, né? Então a apresentação tá muito bonita. Ele é um prato que ele tem, como ele tem bastante especiaria, ele foge do arroz e do feijão do cotidiano, até o próprio frango, que vai uma composição de caruru, então é uma coisa bem diferente do que a gente encontra na mesa brasileira hoje do dia a dia, mas que traz essa brasileiridade para a nossa mesa diária aqui do jantar, né? Então hoje, de cara, nosso carro-chefe, o nosso ancho, espero que vocês tenham todos a possibilidade de experimentar, e o nosso frango de Lena, que tá assim sendo os mais escolhidos aí. Não que não estejam gostosos os outros, estão todos muito bons, mas esses dois estão batendo a meta aí. Perfeito, então. Iago, obrigada pelas suas informações. Olha só, Roberta, eu espero experimentar, então, alguns desses pratos para saber, de fato, desse sabor todo. E depois eu volto aqui para contar para vocês. Daqui a pouquinho, então, a gente vai lá com o chefe de cozinha. Ele vai trazer, então, essa receita para gente. A gente vai mostrar ele preparando um dos pratos aqui deliciosos. A gente vai mostrar passo a passo para vocês o corte também da carne, todos os preparativos. E ele vai conversar com a gente também sobre esse festival, sobre as especiarias que ele utiliza, quais são, né, as culinárias que saem mais, o que o pessoal tem gostado mais. Então, daqui a pouquinho eu volto com essas informações e, é claro, para experimentar esse prato, e a gente conversa um pouquinho mais aqui sobre o festival. Roberta? Se vou te falar uma coisa, viu? Só pelas receitinhas aí que ele falou, deu água na boca aqui no estúdio. Está todo mundo com vontade. Sorte a sua de estar aí, que vai poder experimentar e, é claro, mostrar para o pessoal de casa. Como a gente viu, são aí, né, muito acessíveis os preços, gente, para 3 refeições, entrada, prato principal e também
é, o prato, enfim, a sobremesa, por um preço muito acessível. Daqui a pouco, a Cassi volta para mostrar para a gente, então, uma das carro-chefes ali daquele restaurante que está participando dessa promoção. E, ó, agora nós vamos voltar com a nossa repórter, Cassiane Alves, que está aproveitando o restaurante Week e os pratos com valor especial aí desse programa. Ô, Cassi, conta pra gente, o que você vai mostrar pra gente agora dessa vez? Vai realmente experimentar aí? O chefe preparou pra você um prato? Olha só, Roberta, tá preparando agora, olha só. Bem quentinho, vou experimentar. Tô aqui onde tudo acontece, essa maravilha. A gente vai vir aqui conversar com o chefe Felipe Ducasse. Olha só, ele já tá mostrando aqui pra gente. Esse daqui é um dos carros chefes aqui do restaurante, que inclusive esse menu participa desse festival. Essa é a mousseline, é isso? Isso, é uma receita francesa, só que a gente buscou trazer os ingredientes brasileiros. Então a gente tá fazendo com mandioca, louro, alho, manteiga de garrafa e queijo meia cor da canastra. E esses ingredientes, então, são brasileiros, que é o carro-chefe daqui, é o menu tradicional aqui que você está preparando, e ele realmente chama a atenção até no restaurante normal, quando não tem esse festival, e também participa desse festival. Esses temperos brasileiros é o que o pessoal procura mais, chefe? Na verdade, esse menu foi criado para o Week. A gente pegou as técnicas clássicas e trouxe para a brasilidade para buscar esse público que busca uma essência da gastronomia. E aí esse prato é o coxinho grelhado, que você também já preparou aqui, olha só. Roberta do céu, você não tá entendendo como que tá aqui esse cheiro maravilhoso. Como que foi preparada então essa carne? Conta aqui pra gente. Então, esse ancho é a parte mais nobre do contrafilé, então a gente grelha ele com sal e pimenta. E na hora da finalização eu vou só finalizar com molho roti, que é um molho à base de carne, com cogumelo. Nesse caso a gente usou shiitake, portobello, um pouco de shimeji e no final um pouco de garam masala, que é uma seleção de especiarias para trazer um doçor, um herbal e trazer uma diferenciação no paladar também. E sai bastante esse prato. Esse tem sido o nosso recorde de pedidos. Tem saído bastante, tem sido o nosso carro-chefe junto com o Encontro das Águas, que vai sendo o nosso carro-chefe também. Então, olha, tá prontinho esse prato, é o prato principal. O que seria a entrada que complementa esse prato aqui? Também tem uma sobremesa, né, que seria, sim, esse menu completo do festival. Qual seria a entrada, então, com esse prato, chefe? A gente tem hoje a massa folhada, recheada com mandioca também. É, vai com queijo de castanha, um queijo vegano. E em cima vai uma carne seca refogada na manteiga de garrafa. Acompanha muito bem como entrada. Bem leve e o prato fala por si só. E de sobremesa, o que combina aí para fazer esse menu completo? A gente desenvolveu um brownie de chocolate meio amargo com mousse de cupuaçu e uma farofa crocante de amêndoa defumada. Então a gente traz o fruto brasileiro com chocolate meio amargo e um pouco de salgado e doce da farofa crocante. E nesse festival você tem percebido que as pessoas buscam mais a culinária brasileira mesmo, a tradicional? Porque tem a italiana, a japonesa, que faz parte aí desses 30 restaurantes que estão fazendo parte desse festival. Na verdade, eu vejo que o pessoal busca a mixagem dos ingredientes. Uma releitura da gastronomia, tanto com ingrediente brasileiro, com técnicas de fora. Então, o pessoal está mais nessa busca do novo, mas que com muito sabor, né? Com certeza. E são ingredientes já conhecidos, o cogumelo, o queijo, a mousseline é muito bem visto também, né? O pessoal fala que é um pouquinho mais robusto do que o purê, por exemplo, né? Ele é mais liso, ele é mais suave e, vamos dizer assim, ele é aquele abraço, assim, sabe? É o gostinho de comida afetiva, vamos dizer assim. Muito bem, então, agora a gente vai para a parte principal, para mim, a parte principal, experimentar o prato. Chefe, a gente experimenta aqui, a gente vai lá para o outro local, vamos no salão? Então vamos lá, vamos acompanhar então até o salão, gente, para a gente poder experimentar, sentir esse sabor maravilhoso. O cheiro está espetacular.
olha só, a gente está saindo aqui, vamos no salão para poder experimentar, que essa realmente é a melhor parte, olha só. Vou sentar aqui para poder experimentar essa maravilha. Eu vou pedir licença aqui para colocar o meu microfone. Ó, vou começar pela musseline. Olha só essa consistência, gente. Vocês não estão entendendo. Muito cremoso, gente do céu. Olha, tá até com... limpar aqui, olha, não vou demorar, me estender muito não, porque senão, como diria lá em casa, se eu ficar aqui eu vou raspar o prato, então eu vou ser elegante. O chefe tinha dito que ele queria cortar aqui, olha, para mostrar o ponto da carne. Esse é o ponto que as pessoas gostam mais, que é o mais... É o ponto da casa, né? É, trazendo mais suculência pro ancho e podendo sentir realmente o sabor da proteína. Então vamos lá, sentir o sabor da proteína. Gente, maravilhoso, Roberta do céu. Você não tá entendendo que sabor que é. Olha só, tô falando de boca cheia, mas realmente tá maravilhoso. Quem não conhece o restaurante, quem quer participar desse festival, até dia 14, né, chefe? Até dia 14 de abril, vocês não podem perder não só a culinária aqui tradicional brasileira, mas também outras especiarias de outros países, de outras origens, com preço realmente acessível para todo mundo. Eu vou ficando por aqui. Cássio, não vai ficando por aqui não, hein? Que eu ainda quero falar com você. É maldade isso que você fez com a gente agora. Tô morrendo de fome e vendo esse pratão lindo demais. Tô dada para imaginar aqui o sabor disso tudo. Vou querer que você reforça aí, já que você já tá comendo, já tá por dentro do Restaurante Week. Vale a pena então entrar nessa, né, nessa promoção do Restaurante Week que tá agora aqui na região. Explica pra gente mais um pouquinho, até quando vai e quais os valores aí. Fala mais desse sabor aí que você tá comendo, que tá dando água na boca. Tá uma delícia. Eu vou chamar o chefe novamente aqui para ele reforçar pra gente também esses valores aqui da casa. Olha só, o evento ele vai até o dia 14. Vamos levantar para poder conversar com ele, depois eu termino aqui. Vai até dia 14 de abril. São mais de 30 restaurantes participantes, né, desse festival. Quais são os preços, então? Esse valor, esse prato aqui principal, com a entrada e sobremesa no jantar, sairia por quanto, chefe? R$89,90 participando do festival. É, então é um menu composto por entrada, prato principal e sobremesa. E é um menu especial para o Week. Então aproveitem que tem data para finalizar. Lembrando que esse festival ele tem um e-mail, né, que as pessoas podem entrar lá no festivalrestauranteweek.com.br para saber, né, onde estão aí os 30 outros restaurantes participantes. Também lembrando que cada restaurante tem a sua particularidade. Nós estamos no Obeiju aqui, só tem esse menu de jantar, tá bom? Lembrando que ele faz parte só do menu de jantar, mas os outros restaurantes também têm as suas particularidades. Aí tem o almoço, aí tem as outras particularidades dos outros restaurantes também que fazem parte desse festival, Roberta, mas não podem esquecer então que esse festival, ele voltou aqui para a cidade de Campinas, né? É a 19ª edição da Campinas Restaurante Week, então traz essas delícias aí até o dia 14 de abril, com preço bem menor do que o habitual aí, para quem gosta de comer bem, viu? Eu volto com você. É isso aí, Cássia. Agora sim vou liberar você, comer aí enquanto tá quentinho, que eu imagino que seja saboroso. Vou aproveitar, vou dizer que também vou aproveitar esse Restaurante Week pelas próximas semanas aí. Afinal, a gente tem bastante tempo aí, mais uma semaninha pra curtir o festival. Obrigada pela participação, Cássia. Bom trabalho pra você por aí.